A TV de São Caetano para todo o planeta. A seguir, Sem Limites. Oferecimento USCIS. Faça USCIS e desenvolva o seu melhor. Deixa eu me beliscar, ver se eu tô aqui mesmo. Estamos ao vivo e em cores. Até a Amanda tá por aqui. Amanda, caramba! Amanda com chuva, você veio, Amanda! Parabéns, Amanda! O Ed... vai acontecer alguma coisa aqui, viu, cara? Sabe por quê, ó? A Amanda tá aqui... O Ed tá aqui hoje também. Aliás, o Ed tá todo dia, né? Tem dia que você não tá afim de fazer o programa, é isso, né? Eu tô sacando. Doutor Quirino hoje, cara, tá alegre. Doutor Quirino, para de fazer tanta palhaçada assim, meu. Tá louco, né? E o J. Juninho Ceará também. Todos nós sob o comando dele, do nosso diretor, Gustavo Baena, rapaz. É isso aí. É, ainda tem aqui a Letícia, o Francisco, a Kátia Flora, aniversariante, né? A Kátia faz aniversário e não deixa bolo pra ninguém, né? Ai, meu Deus do céu, hein? E também a Bia, né? Também aqui conosco. Bia Pasquim, é isso? O sobrenome dela é esse, né? Pasquim. Bianca Pasquim, é isso aí. Ó, gosta de um shopping a Bianca Pasquim, viu? Nossa, rapaz, na loja lá das mulheradas lá no shopping, lá ela nem, quase que me atropelou lá e não viu sua avó, hein, rapaz? Olha, mamãe, mulherada no shopping é uma coisa doida, né? Ei, então é isso aí. Minha gente, é o seguinte, ó. Nós temos bastante cositas aqui, né, neste dia com chuva, né, na região metropolitana de São Paulo. Vamos destilar o nosso venenito aqui, tá? Vou começar, vem aqui, Ceará, põe aqui o doutor Quirino pra gente aí, ó. Sabe quem que era esse cidadão aqui, ó? Sabe quem era? Hã? Sabe quem era? Esse cidadão, esse daqui foi o corintiano que morreu lá na sede da torcida, pavilhão 9, lá na Vila Leopoldina. Segundo a Polícia Civil, ele era traficante. E por que ocorreu, né, aquela chacina lá na sede da torcida Pavilhão 9. Ocorre o seguinte, né? O Fábio, esse Fábio é o mesmo, né? Esse que você tá vendo aí, ó, é o mesmo que, juntamente com outros corintianos, ficou preso lá em Oruro, na Bolívia. Tá lembrado dele, hein, Ed? Tá lembrado? Né? É esse aí, rapaz, né? É esse cabra aí que ficou preso lá em Oruro, juntamente com outros, né? E depois chegou... Ah, mais pra frente aí a gente acha, né, Amanda, em outros programas, a gente acha ele abraçando a mãe, chorando, chorou, não sei o quê, não sei o quê. Bom, eu vou partir pros finalmente, porque hoje a gente tem bastante coisa aqui. Que bom! Então, é o seguinte... Há dias, há uns 10 dias, pouco mais, pouco menos aí de 10 dias, a Polícia Civil, né, policiais civis, pegaram esse cara aqui com 32 quilos de cocaína. Nossa! 32 quilos do pozinho branco. Ai, que susto! E aí... As polícias civis, esses policiais que logo, logo, por esses dias aqui, ó, serão presos. Não vai dar nada, viu? Eles vão ser presos, fica um pouco lá, daqui a pouco eles saem de novo, né? Exigiram, né, uma grana para libertar esse cara aqui, o Fábio Neves Domingos. Aí o Fábio pegou, não se sabe ainda quanto ele pagou, mas na minha cabecinha aqui, ó,
No mínimo, 30 conto, viu, Ceará? Ele teve que dar, certo? Aí, o que, que os policiais falaram? Tudo bem, 30 pau, não, tô chutando. Essa grana aqui é para você não ser preso. Mas a cocaína vai ficar com a gente. Então qual é o lance, meu? Aí foi que começou o problema do Fábio Neves, que está morto, né? Já está morto e enterrado, né? Por quê? Ele perdeu a cocaína também, 32 quilos de cocaína, certo, doutor Quirino? Aí, o crime organizado, leia-se PCC, disse para ele o seguinte, ó, vai recuperar a cocaína lá e traz a cocaína para gente. Não, mas eu paguei para não ser preso e tal, você que se... Entendeu? Tem aquela palavrinha, né? Você que se exploda, entendeu? E deram um tempo pro cara recuperar a cocaína. Os 32 quilos. Só que a cocaína tava com os policiais civis. Qual que era o álibi dos policiais civis? Ó, prendemos a cocaína, mas o traficante sumiu. Certo? Mas eles já tinham pego propina para libertar o cara. Aí não tinha. Como que você vai pegar de novo para você comprar os 32 quilos de cocaína da polícia, desses policiais corruptos? Você iria ter que ter no mínimo ali uns 150, 200 mil reais na mão, Ana. Certo? Bom, o PCC deu uns dias para que ele recuperasse. Ele não recuperou? Os caras foram lá onde era... essa é uma das versões, tem mais uma ainda. Mas é, lá onde ele fazia o tráfico, né? Que era ali na sede e tal, pro pessoal lá, né? É, tava no habitat, não é verdade? Porque é na torcida do Corinthians, do Palmeiras, do São Paulo, só tem bandido, cara. Só tem bandido. Porque como você consegue, né? Tá viajando, por exemplo, o time vai lá para Sororoca do Mossoró. Você consegue ir para lá também? Como que você? Você consegue, ô querido? Consegue? Amanda, que é palmeirense também, como Savoy, né? Consegue ir? Deixa lá a Melissa, deixa o Osnir. Ah, vai lá! Verdão! Vai coisa nenhuma. Então, é tudo bandidagem. E os presidentes dos clubes, né? Tem medo desses caras, então eles abrigam esses caras. Bom, foram lá, mataram lá, era para ter matado 10. Um dos caras lá se escondeu atrás de uma bandeira, segundo informações da Polícia Civil, né? Dos policiais que estão investigando. E um outro lá saiu correndo, deram uns tiros e tal, mas não pegaram, mataram 8 lá, né? 8. Sendo que esse e o outro parece que seriam os traficantes. Os outros foram de bobeira porque estavam no lugar errado, na hora errada. A outra versão que se tem também é a seguinte. Ô, caramba, como eu tô cansado hoje, Amanda. Não sei por quê. Será que eu não fiz nada no feriado? É que eu fico nervoso com essas coisas. Ó, a outra versão é que ele estava mexendo numa área onde não podia mexer, que é ali na região do CEAGESP, da Vila Leopoldina, né? Que ali teria um grande traficante lá, mas que também é do PCC, entendeu? Então, tem essas duas versões, certo? Esse aqui foi pro vinagrete. Quem quiser chorar, ó, aproveita, ó, né? Quem for, né? Ah, né? Porque tem um monte de... Ai, meu Deus, ele tinha tudo! Ele tinha tudo para reverter. Esse cara aqui, ó, assim que ele veio lá de Oruro, lembra? Com aquele rojão que matou o menino e tal, né? Ele estava preso naquele rolo lá. Assim que ele voltou de lá, ele foi visto em Brasília, né? Brigando lá, né? No estádio Mané Garrincha lá em Brasília. Então, é assim, né? Mas vai ter um monte de gente, porque aqui, para proteger bandido, tá cheio, né? Agora, trabalhador, nós estamos ferrados na mão desses caras, né? Então, é isso. Obrigado, doutor Quirino. Doutor, vamos fazer o seguinte, ó, tendo em vista que daqui a pouco... Ô, doutor Quirino, pode pôr aquele banner lá nosso aqui da feira de adoção que ocorre neste dia 25, ó... É, nesse dia 25, das 10 às 14 horas, vai ter a segunda-feira de adoção de cães e gatos,
né? A gente já vai falar um pouco mais sobre esse assunto aqui, né? Um pouquinho mais sobre esse assunto. É no estacionamento da Dialto, Avenida Goiás, 3477. É o seguinte, ó, você, Amanda, que você quer pegar um cachorrinho, vai lá, adota, vai comprar, fazer, né? O Osnir trabalha muito e tal. Vai fazer o cara pagar mirlão num cachorrinho, dois mirlão, Ana? Não, vai lá, adota, tem bastante e tal, né? Então é isso aí, tá bom? Daqui a pouco a gente fala mais sobre isso, porque agora nós vamos para as capas, pode ser aí, doutor Quirino, para a gente fazer aquela correria aqui do momento a momento. E você pode também dar sua opinião aqui, caso queira, tá? O WhatsApp, o Facebook, tá? É, vai passando tudo aí, você já sabe como fazer também. Se você não sabe, nos próximos momentos aí a gente vai falando com você. Tem aqui, ó, o chat aqui embaixo, tá bom? Que bom! É, vamos lá, doutor Quirino. Ó, setor de autos encolhe 15%, né? E demissões estão aí, né? O que tem? Ó, tem demissão na Mercedes-Benz, né? Mercedes-Benz tá, né? É a Mercedes-Benz, a gente já vai falar sobre isso. A Mercedes-Benz tá passando o rodo lá, né, meu? Aqui, ó, metalúrgicos discutem... Ah, já tá em greve, viu? Já tá em greve. A Mercedes-Benz já tá em greve desde amanhã de hoje. Então a coisa tá brava, né, meu amigo? É isso aí, tá? É, e vai encolher mais ainda. Quem tem aí? Tem aí, Ed? Bala aí pra comprar um... Hã? Um carrinho novo? Quem tem? Tem, doutor Kine? Vamos? Amandinha, hã? Vamos pegar um... O Jota tem, o Jota... É, o Jota não tem nem pra dar comer capim pra jumentinha lá, né, meu amigo? Aí, meu amigo, não tá fácil. Então é isso aí. Vamos lá, doutor Quirino, pro próximo? É, metalúrgicos discutem parar Mercedes. Já pararam, tá? É, como o jornal saiu, né, na manhã de hoje, já pararam, tá? Certo? Então, e Zé da Égua leva... Jardim e o Tinga o título. Ó, o Zé da Égua, Ceará! Ceará, o Zé da Égua, rapaz, tá vendo? Ei, Zé, parabéns, hein? Ó, rapaz, a Copa lá, né? O Jardim e o Tinga ali, então foi campeão, né? Dessa Copa que ocorreu lá em Copa de Santo André de futebol, tá? Então é isso aí, ó. Então o pessoal parou, tá? Decretaram greve, diz que a GM falou que tá mandando embora 600, né? Se eu não me engano são 600, né, Amandita? Qual que é? 4? 5? Tá aqui, ó. Não, vai demitir 500, né? Já tá demitindo 500, só que... já era também, né? A pessoa chega para você e fala, Amanda, seu olerite subiu no telhado. Pronto, já era, né? Então, a partir do dia 4 de maio, né? Vai demitir 500, mas a empresa quer mandar embora aí mil e cacetada, mais de mil funcionários, tá? Vamos pro próximo, doutor Quirino. Ministério Público fecha os olhos a irregularidades de Biguce em leilão de área pública, né? O Jornal Diário do Grande ABC tá pegando no pé aí, né, do GAECO, né, que é o núcleo do órgão do Ministério Público, que ignorou em documento que conclui investigação sobre as irregularidades cometidas em leilão de terreno público, né? Então, o Diário do Grande ABC está apontando que o Ministério Público deu uma bambeada, né? Então, esse é o destaque aqui, tá? Vamos rapidinho, pode ser, turma, rapidez aqui, ó. Citadas na Lava Jato, demitem 21 mil em obras da Petrobras. Não tem mais como, os caras estão mandando embora, né? Então é o seguinte, a corrupção ela é tão danosa, mas tão danosa, que além de roubarem as coisas do país, ainda rouba o sonho e os empregos das pessoas, né? Então temos que pensar nisso, né? Que tal pena de morte, né, para corrupto, hein? Que tal? Que tal? Não é uma boa? Então é isso aí, tá? Que tal? Não é bom não, senhora? Já pensou? Um enforcamento, né?
Nós tivemos aí o dia de Tiradentes, né? Enforcamento em praça pública. Então é isso aí. Roda aí, a gente volta já, falando de muitos outros assuntos e esperando a sua participação aqui no Sem Limites. Até já. As formas de comunicação mudaram, porém a necessidade das pessoas serem ouvidas continua igual. CVV é aquilo que você não divide com ninguém. Valorizar a vida, é isso que o CVV faz. Ligue 141 ou acesse cvv.org.br e receba apoio emocional. Aí, gente, dá uma olhadinha aqui na mercadoria. Celebridade, não é não? E dá pra acreditar que eu nunca saí no destaque? Eu fui Miss Laje 2007, 2008. Eu tenho luz. A natureza foi super generosa comigo e eu tô a fim de dividir. Aqui eu na capa do destaque. Mereço ou não mereço um destaque? No destaque? Não. O que interessa é destaque. Deitado eternamente em berço esplêndido. Ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulguras, ó Brasil, florão da América. Iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida. Nossa vida em teu seio mais amores. Assine a petição pela lei do desmatamento zero. Eu assinei. E eu também assinei. Eu assinei. Abraça essa causa. Assine. Café San Martín, o lugar ideal para tomar aquele cafezinho e ainda saborear lanches, salgados, doces e bolos deliciosos. São diversos sabores. Destaque também para o almoço, com pratos rápidos e saladas. Opções variadas e preço acessível. Ambiente aconchegante e bom atendimento. Café San Martín, sua nova opção em São Caetano. Rua Amazonas 363, Loja 2, Centro. Com certeza tu me conhece. Sou Lopes, artilheiro de 17 de Birigui. Bicho, topei da vida. Porque ontem fiz um dos gols mais bonitos de Brasil e hoje não deixo minha foto no destaque. Fiz um golaço, bicho. Mereci uma foto em la página de esporte. Não, esporte não. Capa de jornal. Merecia, hein? Ei, cabrão. No destaque? Não. O que interessa é destaque. TV SC, a TV de São Caetano para todo o planeta. TV SC, a TV de São Caetano para todo o planeta. TV SC, a TV de São Caetano para todo o planeta. Oba, estamos de volta aqui Sem Limites comigo, Marcos Savoy. Ó, a gente já vai falar um pouco mais da segunda-feira de adoção para os animaizinhos. A gente já mostrou o banner aqui, já tem mostrado o banner aqui no programa Sem Limites, aqui na TV SC, tá? Lembrando que a gente fala daqui para todo o planeta. Só, ô, doutor Quirino, dá uma corrida lá, só para a gente falar um pouquinho, ó, dessa criação das PPPs, né? O secretário de governo, Nilson Bonomi, com anuência do prefeito Paulo Pinheiro, né? Pretende criar aí ou ter a primeira PPP
aqui para São Caetano, que é para iluminação pública, a melhoria da iluminação pública, esse que você está vendo aí na sua tela do seu computador, é o secretário de governo Nilson Bonomi. Nós teremos uma sessão extraordinária na Câmara dos Vereadores para a aprovação ou discussão desse projeto das PPPs, a primeira PPP, né, aqui em São Caetano do Sul, para, então, iluminação pública. Particularmente, acho uma boa, mas vamos ver a discussão e vamos ver o projeto, né? Bom, muita gente, mas muita gente mesmo gosta dos animaizinhos, né? E a gente tem aqui, ó, nesse momento, viu, Lígia? A presença aqui da Lígia Alves. O pessoal tá falando só para quando você falar nessa câmera aqui, tá bom? Ô, Lígia, tudo bem com você? Tudo. Então tá bom. A Lígia, essa moça bonita que está conosco, ela é idealizadora, né, dessa feira de adoção. Já teve uma, foi um sucesso, né, Lígia? Sim, a gente teve uma em outubro de 2013 e nós levamos cerca de 70 animaizinhos, né, nós cadastramos cerca de 70 animaizinhos e conseguimos um lar adotivo para 63. 70, 63? Quase 100% dos bichanos. Bacana, hein, bacana. Muito. Ó, o doutor Quirino, pode pôr aqui o banner, ó, pra gente, enquanto a gente vai falando. Será dia 25, o local lá é bem amplo, né, Lígia? Isso. Que é o estacionamento da concessionária de alto ali na Goiás 3477, em São Caetano, fácil, o pessoal conhece, né? E o lema aqui dessas feiras de adoção é assim, né? Antes de você comprar, né, passa lá, quem sabe, porque sempre que você passa numa feira, tem um cachorrinho lá, um gatinho, que ele olha para você mais invocadinho, assim, você acaba levando, né? Na verdade a gente costuma dizer que quem escolhe um animal não é você, né? Ele olha para você, te escolhe, você se apaixona e leva para casa. Uhum. Esses, aqui, ó. São alguns dos bichanos que a gente conseguiu adoção. Esses aqui, então, ó, o pessoal na época, né, nesses, dos 70, 63, foram adotados. Ó a cara aí de feliz do pessoal, né? A pessoa fica renovada assim quando tem oportunidade. Agora, Lígia, é bom dizer o seguinte, que a adoção de animaizinhos, ela tem que ser responsável, né? Isso. Quando a pessoa tem interesse, ela vai até a feira, ela vai ver os bichanos, se interessa por um deles, ela vai passar por um processo de averiguação. Então, é uma entrevista, você tem que levar documento, tem que levar comprovante de residência, aí você vai passar por essa entrevista para ver se você está apto. Na verdade, essa questão do apto é para saber se você tem condições, até assim, de local, emocionais, para você cuidar do bichinho. E aí, a partir do momento que é dado um ok, você recebe um kit de adoção e você leva ele para casa. Esses animaizinhos, eles saem vacinados, registrados, tudo certinho, né? Sim, eles são levados para feiras já vacinados, vermifugados, a maioria são castrados e os que, se tem algum bichano que não tá castrado, você recebe uma guia para ser feita a castração. Olha que legal. Né? Eles então dão todo apoio. Então a pessoa sai com uma segurança, né? Sai. Agora, Lígia, e esses animaizinhos todos que vocês fazem essas feiras de adoção, qual que é a origem deles? Eles foram abandonados? A maioria é isso. Na verdade, aí é a posse irresponsável mesmo, né? Na verdade, assim, é a canalice de quem faz isso. Porque, olha... Sabe aquela coisa que você vê nas redes sociais? A pessoa foi viajar, não tinha com quem colocar o bichano, aí o animalzinho vai e deixa na rua. Ou eu comprei um filhote lindo, só que eu esqueci que ele cresce. Aí, ou, já tá ficando muito velho, já não é gracioso. Então, o que acontece? Eles são abandonados, são jogados na rua. E geralmente quem joga na rua coloca um potinho de água, uma comidinha e acha que porque o animal é bonito ele vai sobreviver. Só que o animal está acostumado a viver em casa, ele não conhece a rua e ele ou vai ser atropelado, ou ele vai morrer de fome, ou mais, que é o pior, que é o que acontece com muitos, de tristeza pelo abandono.
Agora, vocês integram os protetores independentes, né? Chamado isso. A proteção independente dos animaizinhos. Muita gente que fala assim, pô, mas tem tanta gente aí para ser protegida, vai proteger o animalzinho, mas o animalzinho, né? Ele não tem esse, né, essa interlocução que não. A maioria dos seres humanos tem, né? É. A pessoa quando está em situação de rua é horrível, eu acho, né? Que tanto, por exemplo, a gente fala de causas de criança, de idosos, pessoas portadoras de necessidades especiais, e pra gente o animal, ele também faz parte disso. Uhum. Acho que tem um grupo, todo mundo precisa. Nós cuidamos dos animais. Certo, certo. Bacana. Você tem ideia dessa vez aí quanto? Olha esse que bonitinho, muito esse aqui. Fofo, né? Um filhotinho. E esse ia ficar. Ah, vocês orientam assim, ó, esse aqui vai, deve ficar grandão, sim, tal, sim, né? Sim. Porque tem muito isso, né? Acha que é um bichinho de pelúcia, né? Que meu não colega, vai crescer. Ele adotou o pitico, uhum. Né? Né? E o pitico era pequenininho, só que hoje o pitico tá do pitico tamanho... Pitico tem um metro e meio. Então, né, não é mais pitico. Vocês fazem essa orientação para a pessoa. Falamos, se ele é de pequeno, médio, grande porte, se é um animal que ele é mais propenso a estar em ambientes maiores, em quintal, ou se ele é um cachorro de apartamento, a gente sempre dá essas dicas. Uhum. Aí, Amanda. Para não ter surpresa. Amanda já tá querendo adotar, né, um cachorrinho para filhinha, né? É bem verdade que quem vai cuidar é você, né, Amanda? Então tem que ver isso também, né? Uhum. Mas é legal, eu acho que muda, né? Para criança muda muito essa relação, né? Sim. A calma, dá um time ali, né? Sim, na verdade, os pediatras, eles indicam também. E você vê, o amor vem sempre a criança que pede, né? É. Você já desde pequeno, você tá acostumado. E aí quando você cresce, você quer continuar tendo um bichano em casa. Faz muita diferença. Uhum. Eu tenho duas... foram adotadas também por mim, moro em apartamento, então o tem que como, é, gente. Cachorro ou gato? Duas cachorrinhas. Uma veio de uma história triste também, é uma Dutch House legítima, que eles usavam para vender, né? Então ela tinha filhotes, vendia, quando a pobrezinha ficou velha, rua. Foi atropelada, passou por cirurgia, não tinha onde ficar, eu fiquei. E eu já tinha a Mel, que tem quase 13 anos, que também foi de adoção, foi abandonada. E isso também é uma orientação que tem que ser feito, né, Lígia? O cachorro, principalmente, a média dele é ali uns 15 anos, sim, né? Sim, você adota, não vai ter 2, 3 anos, um bichinho pequenininho, são 15, 16, 17 anos. Joia, joia. Bom, é estacionamento da Dialto, neste sábado, né? É grande lá, você pode, ó, tem aqui o banner, o pessoal vai pôr aí também na tela, ó, tá? Pra você marcar, dia 25 de abril, das 10 da manhã às 2 da tarde. Às 2 da tarde. Bastante tempo. Sabe quantos animaizinhos terão dessa oportunidade? Olha, no mínimo a gente tá imaginando algo em torno de 60 a 100 animais. Nossa, entre cães e gatos. Puxa, tem muitos, né? Infelizmente, o que mais tem é animal abandonado. E a oportunidade, então. Para adoção, a pessoa tem que fazer o quê? Tem que levar documento? Levar comprovante de residência e documento. Pessoal, isso. Então comprovante de residência... RG e CPF. RG e CPF. Para transportar, tem que levar alguma coisa? É legal levar... Se for gato, é legal levar aquela caixinha, mas a gente também fornece. Lá no local, a gente vai fornecer ração, tem as caixinhas para transporte, e também tem um pet shop parceiro que vai estar oferecendo alguns itens essenciais para venda, assim, no momento. Legal isso que você falou, Lígia, porque às vezes também... tem que dar essa dica, né, do tipo de ração, né? Porque sim, é difícil, né, você comprar. Tem uma diversidade muito grande, né? Eu já vou falar do pessoal da rede social aqui, obrigado por estar nos acompanhando, mas tem uma diversidade, mas tem um animal que se adapta com um, com o outro. Também essa dica vocês dão a gente ali, sempre, né, fala no início para comprar um pacote menor, para até ter adaptação, testar, do cão, né? Testar, ou do gato, vai bacana, testando. Bacana. Então, sabadão. Sábado. Sábado, dia 25, no estacionamento da Dialto, 3.400, ali mais ou menos, da Goiás, tá? Em frente à faculdade, né? A Universidade de São Caetano do Sul, é a antiga... do lado lá, ó. Olha lá, ó, Amanda, ó.
Só você vir, certo, sábado não vai fazer nada na faculdade? Já aproveita, tá? E vai então, pra lá. Então fala assim, eu vou lá, tá, pum, ó, né, ó, já tô querendo arrumar um animalzinho pra você, tá? Então é isso. Ô Lígia, parabéns pelo trabalho seu, dos protetores independentes. Aqui na TVSC vocês têm um parceiro, tá? Pra sempre estar divulgando, sempre que quiser e tiver eventos, pode vir aqui, tá bom? Tá bom, obrigada. Então, eu espero vocês lá. Legal. Lígia Alves, então, esteve conosco. Nós falamos, então, da segunda-feira de adoção, que ocorrerá neste sábado aqui na cidade de São Caetano. Agradecendo ao Antônio Júlio Pedroso de Moraes. Obrigado, meu amigo. A Mari Leone, o José Carlos Guaraciaba, o Zé do Guaraciaba, o Marcelo Persiani, a Bia Gonçalves, o Dualibe, o Silvio Ravinha, a Cláudia Diniz, o Tony, meu amigo, Tony Duarte, e o Boris Maciel, um dos maiores sonoplastas desse país. Obrigado a todos vocês pela gentileza. Às 5 da tarde tem reapresentação. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau. Você acabou de assistir Sem Limites. Oferecimento USCIS. Faça USCIS e desenvolva o seu melhor. TV SC, a TV de São Caetano para todo o planeta.